Bom dia! Fala bom dia, meu amorzinho. Temos um preguiçoso ali atrás. Bom dia. Bom dia, pessoal. É, seu brinquedo. Iniciando mais um vlog neste canal. Estou aqui. O que foi, meu filho? É, você quer ir lá brincar? Então vai. Ai, Deus. Peraí, gente. Pronto. Vai lá com seu brinquedo. Iniciando mais um vídeo neste canal, porque hoje receberemos uma equipe maravilhosa aqui em casa, uma equipe que trabalha muito bem, da Binho Envelopamentos. Vocês já conhecem? Vocês não conhecem ainda? Primeiro que eu vou deixar o Instagram deles aqui, e aí eu vou compartilhar tudo que eles vão fazer. Eles vão envelopar um móvel aqui em casa. Provavelmente você já deve ter visto lá no Instagram, porque provavelmente eu vou publicar antes. Por isso que é bom você seguir no Instagram, amiga, porque aí eu publico lá e você fica sabendo antes de quem só acompanha aqui no YouTube. Mas eu vou envelopar um móvel que vocês sempre me falaram pra envelopar. Eu confesso pra vocês que é uma coisa que eu não queria. Quando eu comprei exatamente como ele é, porque é exatamente o que eu queria. Mas o que acontece? Como o Arthurzinho está crescendo e as mãozinhas dele estão marcando muito este móvel, agora eu acho que vocês já sabem, nós vamos mandar envelopar, uma coisa que é muito legal, porque depois a gente pode tirar e o móvel fica intacto, né? Mas eu acho que eu vou gostar também, né? Eu vou gostar porque, assim, vai me ajudar também em outros trabalhos que eu faço, então, e é isso aí. Então, daqui a pouco eles estão chegando por aqui, já tomei um banho, já lavei meu cabelo, já dei uma passadinha de maquiagem, né, gente? Pra tirar a carinha de cobertor. E agora o que eu vou fazer? Eu vou arrumar meu quarto, aproveitar antes que eles não chegaram, e vou usar a colcha nova que eu ganhei lá da Jéssica. Lembra que eu mostrei pra vocês no vídeo? Sim, eu vou forrar minha cama com ela e vou mostrar pra vocês como que vai ficar. Então, bora comigo em mais esse vlog. Pessoal, vocês lembram desse cobre-leite que eu ganhei da Jéssica no dia que ela veio aqui com o Francisco? Hoje eu vou usar. Ele é da Realce. Ele é dupla face, ó. Então aqui, ó, ele tem esses quadriculadinhos, tá vendo? E aí aqui ele é florido, e hoje eu vou usar o lado florido, que hoje eu estou uma flor, entendeu? O Arthurzinho tá lá conversando com o cara. Ó. Ai, gente, como eu gosto de uma cama arrumadinha. Eu adoro, eu gosto muito mais da minha cama agora, que ela tá com esse colchão alto, sabe? Eu acho que fica até mais bonita a cama arrumadinha. Mas, amiga, faz com a cama que você tem na sua casa, que vai ficar bonito também. Olha que grande. E ele é casal, ó. Casal padrão. Vocês sempre me perguntam, a minha cama é casal, tá? Não é queen, não é king. Ela só é um box baú casal. Wait a second, I don't need you. Then why so settled? I miss withdrew. Still it feels just like I'm waiting for something better. Wait a second, I wanna stay up late with my heart in your head. Maybe stare too much cause you don't understand. You got me gone. You don't understand. You got me gone. But sometimes I might be a bit selfish. When you're way too humble, might be overzealous, getting you in trouble. Cause I'm a little bit unsteady, even a little bit mad. Might be a disaster, or just the best you've ever had. Gente, olha isso! Que coisa mais linda que ficou! Eu tô encantada. Gente, olha! Todo o resto eu já tinha, né? As capas de almofada, almofada de nó. Eu confesso pra vocês que eu tava doida pra usar essa almofada de nó azul. E eu não tinha nada que combinasse, assim, exatamente com ela, né? Eu puxava mais pro azul marinho. Mas essa colcha, ou cobre-leito, né? Como você achar melhor... Dá pra você trabalhar, tá vendo, ó, com vários tons. Dá pra trabalhar com o verde, dá pra trabalhar com o tom de azul mais turquesa, ou até mesmo azul marinho. né? Cai bem aqui. E esse tonzinho de azul, não sei que tom é esse, mas eu achei que combinou super. Os porta-travesseiros brancos, né? Que eu sempre compro lá na Veste Casa, esses básicos, pra ter sempre como base, né? Esses não são os travesseiros que a gente dorme, tá, gente? Então eu sempre deixo essas 4 opções de travesseiros pra compor a cama posta. E aí o travesseiro que a gente dorme, que sempre fica mais feinho, né? Mais amassadinho, são outros, tá? Aí as capas de almofada... eu misturei, na verdade eu ia colocar as duas brancas, mas eu achei que assim, em azul e branco ficou linda, olha que coisa linda, gente. Aí essa aqui de pelinho, né, que sempre tá por aqui, é velhinha essa capinha. E é isso, a manta é da Veste Casa também, essa aqui se eu não me engano é casal. Foi uma das primeiras que eu comprei, ela é até mais grossa, tá vendo, ó. Ela não é tão fininha. Eu achei que ficou linda, ó. Aí ali na poltrona, eu sempre tento compor uma cor de almofada que também combine com o resto. Então, toda vez que vocês olharem minhas camas postas, vocês vão perceber que ali eu também coloco sempre uma almofada pra combinar. Porque eu sempre tiro foto assim, ó, desse ângulo, e aí acaba aparecendo. Eu achei que ficou tão lindo, gente. O que vocês acharam? Comenta aqui e vai lá no canal da Jéssica, vai lá no Instagram da Jéssica. Eu vou deixar todos aqui embaixo pra vocês, porque a Jéssica é uma pessoa incrível e eu quero muito que vocês conheçam ela, tá? Quem não conhece ainda, vai lá. A gente tá aí na luta juntas e vamos vencer, né? Então é isso, gente. Vou esperar os meninos chegarem e aí assim que eles chegarem eu vou mostrar pra vocês o que nós vamos envelopar, mas eu acho que vocês já sabem, né? Então... bora esperar eles chegarem. Olha quem tá aqui, olá, o maravilhoso Binho. Eu vou deixar o Instagram deles aqui pra vocês. Esse aqui, como que é o seu nome? É o Andrews. O Andrews, olha, gente, que lindo. O que que eles vão envelopar? A minha mesa, gente. É claro que vocês já sabiam, né? A gente fica fazendo assim um charminho só pra fazer graça, né? Vai ficar chique esse negócio, hein? Vai ficar top, né? Vai ficar top. Gente. Aí agora a gente já vai tirar tudo aqui. Por que que eu vou envelopar, gente? E aí? Vocês sabem, quando eu comprei essa mesa, eu queria essa sensação de amplitude que ela dá, né? Por ser transparente. Mas o senhor Arthurzinho tá acabando com a minha mesa, gente, ó. Marcas de dedo, eu tenho que ficar limpando toda hora. Isso tá me irritando, tá fazendo eu perder tempo. E o Binho... veio aqui pra mudar essa história de marca de limão, hein? Veio me salvar, então eu vou mostrar pra vocês todos os detalhes, vou mostrar tudo, gente, tudo, porque ele arrasa. Ó, eu convido vocês a conhecer o Instagram dele, gente, porque eu nunca vi uma empresa que trabalha tão bem como eles. E não é só mesa não, tá? É geladeira, máquina de lavar. Ontem ele colocou uma máquina de lavar. Máquina de lavar. Uma geladeira, gente, é lindo, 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 lindo. Então, bora trabalhar. In the club, in the streets, waking up, yeah, always when we meet, something's still missing. We're still faking it, we pretend that we're good, yeah. 'Cause to me, when I love, when I feel, I don't want nobody to tell me to slow down. Yeah, we're still faking it, we pretend that we're good, yeah. You know I'm feeling something's missing. No, it's not what I had wished for. Let's stop praying for love, yeah. Yeah, I want your heart, I want your body. Come and let me show you what I mean. Let's stop praying for love, yeah. Choose, gotta move, gotta dare to speak the truth, 'cause something's not working. Yeah, I'm done faking and pretending we're good, yeah. 'Cause you know I'm feeling something's missing. No, it's not what I had wished for. Let's stop praying for love, yeah. Yeah. pessoal, eles já estão aplicando aqui, né? Na verdade, vai dar aquele efeito laqueado. O que mais tá impactando aqui no momento são as pecinhas, né? Que são coladas aqui. Então, ele tá tentando uma forma de cortar em volta delas. Quando virar, vai aparecer a pecinha. Por quê? Porque ela é colada no vidro, né? Ele não teve nenhum... A gente teve... Mexeu, tentou ver, mas assim, na verdade, não tinha nada o que fazer. Então, a gente chegou à conclusão que vai cortar em volta. A gente não, ele, né? Eu tô aqui só de coadjuvante na história. E aí ele vai cortar em volta. E aí vai ficar bem bonito o acabamento, porque ele arrasa, né? Então não precisa nem falar, né? Ele já tá ali, ó, na cirurgia da pecinha. É neuro. É, mas vai dar certo, eu confio. Space and now I'm so hold me towards you and I cannot fight it. My head's underwater, I try to disguise it. Want you to hold me, though we haven't spoken. I need that something to get me to open. You are only a shot away from me to be my everything, cause you are only a shot away. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Vai. Vai te pegar. Nossa. Olha. Vai. Surreal. Gente, olha isso. Você é o cara. Eu tinha certeza que você ia arrasar, gente, olha isso. Tem que ficar, né, essas pecinhas. Era legal se passasse, né, por cima, mas como ela é colada, meu Deus, é outra mesa. E olha que eu titubeei, hein, pra fazer. Mas é um trabalho. Quando as pessoas falavam assim, ah, envelopa essa mesa. Não, eu gosto dela assim, mas gente, olha isso. Imagina isso aqui com mesa posta. Ah! Show, né? Opa, show de bola! Missão dada, missão cumprida. Meu Deus! Amei, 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 amei demais. Peraí, bota essas cadeiras pra vocês. Vamos colocar na posição e mostrar pra vocês. Gente, olha isso! Gostou, filho? Ficou linda, né? Olha, gente. Surreal. Show de bola, né? Olha, nem as pecinhas pra cima, tá vendo? Ó, como eu achei que ia ficar feio, né? Não tirou a beleza, olha isso. Agora o Binho, meu amigo, companheiro, meu melhor amigo, vai dar desconto, né, Binho? Pode ter certeza, vai ter desconto para seguidores aí da cá, tá bom? E seguidores da gente lá. Então, arrasou. Quer descontinho, clica o cupom lá e manda pra gente. Arrasou, isso aí, gente. É só chegar lá em nome de Cá Decora. E ele não faz só mesa, tá, gente? Lembrando que ele envelopa tudo. Sabe aquele seu marido que você quer renovar ele? Envelopa ele. Tudo. Aí fica um marido novo, né? Pode escolher a cor preta ou branca. Ah, arrasou. Pode escolher a cor que você quiser, tá bom? Gente, olha que lindo. Amei demais. Agora vou me despedir aqui do Binho, mas vocês vão ver muita foto de mesa posta nessa mesa, porque eu tô duplamente grata, porque ela ficou... linda. Meus amores, vocês piscam e eu volto o quê? Com a mesa posta. Sim, gente, eu não resisti e tive que montar uma mesa aqui pra ver como que ia ficar agora as minhas mesas postas com essa mesa laqueada linda. Vocês falaram várias vezes que laqueia a mesa posta vai ficar mais bonita. E com certeza vocês tinham razão, né? Eu lutei muito contra isso porque eu amava a minha mesa transparente, gente, amava aquela sensação de amplitude que dava no ambiente com ela transparente. Mas às vezes a gente tem que fazer testes, né? Às vezes a gente tem que fazer as coisas pra gente saber se fica legal. E eu tinha medo dela ficar muito... dela dar aquela impressão que ela tá pesando no ambiente, né? E quando na verdade, gente, não foi nada disso, ó. Ficou a mesma coisa, eu acho que ficou mais elegante, ficou mais linda ainda. Eu sou apaixonada por essa mesa, gente. Eu sou mais grata ainda porque essa mesa ela veio pra mim de uma forma muito especial. Quem tá aqui há mais tempo sabe que eu recebi essa mesa da Veste Casa como um presente. Então, assim, eu tenho uma gratidão imensa por ela, sabe? Ela não é apenas uma mesa, ela é uma mesa que tem muito significado pra mim. E ter laqueado ela desta maneira e ter ficado desta forma, gente, eu achei muito linda. Fiz a mesa agora e fiquei encantada com o resultado. Usei esse kit aqui que eu ganhei lá da Luciane, eu vou deixar pra vocês aqui o Instagram dela. Tá sempre passando aqui a Lu, né, na nossa timeline aqui do YouTube, tanto também lá do Instagram, porque a Lu tem arrasado aí nas roupas de mesa pra mim. Eu tô muito grata, muito feliz, e aí eu resolvi usar já, né, pra poder tirar umas fotos bonitas. Essa mesa a gente não vai usar pra tomar café agora, mas eu queria saber, né, como ficaria, fazer um teste. Eu não ia aguentar esperar um dia que eu fosse fazer uma mesa pra ver se ficaria boa ou não. Então tá aqui a mesa, gente. Achei que ficou muito linda, achei que ficou muito delicada, muito especial. Olha que linda, gente. Deu muito mais destaque, né, as roupas de mesa. Vocês podem ver que esse kit da Lu, ele é dupla face assim, ó. E ele é bem delicado mesmo, gente. E eu achei que ele deu um super destaque aqui na mesa, dessa forma, né? Eu tô muito feliz, fiquei muito feliz e fiquei muito, muito mais feliz agora de ver o resultado final com a minha mesa posta, né? Algo que eu gosto tanto, algo que eu faço com tanto amor e só veio pra completar, né? Eu quero muito, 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 muito agradecer. Eu vou aparecer, peraí. Eu quero muito, muito mesmo agradecer ao pessoal do Binho Envelopamento. Gente, que ser humano incrível é aquele, gente. Se você não tem o que envelopar na sua casa, procura seja que for uma pequenininha assim, ó. Só pra você ter o prazer de ter a equipe deles na sua casa, gente. É uma luz, é uma paz, é uma energia que eu não sei dizer pra vocês. Na verdade eu sei, né? Que vem direto de Deus. E ele transmite muita paz e muita alegria. Então ele vai trabalhando, ele vai conversando, e aquela coisa gostosa, dá vontade de você colocar numa caixinha e não deixar embora jamais. Então, além do trabalho muito bonito que eles fazem, muito perfeito, né? Vocês viram o detalhe aí que deu problema, né? Das rodelinhas que eram grudadas no vidro. Gente, ele foi cortando numa precisão que, assim, achei até bonito. Na hora que ele virou, assim, os negocinhos saíram, eu falei, não, eu tenho que mostrar isso. Então, eu sou muito grata por vocês, pela empresa do Binho, né? Uma empresa séria, idônea, uma empresa assim que tem nome no mercado, então vale a pena, gente. Usa o cupom KDECORA e negociei um desconto com eles que eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante, tá bom? Eu vou encerrando esse vídeo por aqui, mas vai ter muita mesa, muita... Gente, eu tô imaginando a mesa de Natal, como que não vai ser nessa mesa linda, então eu já estou profetizando uma mesa linda de Natal aqui pra mim, pra minha família, e eu espero que vocês estejam aqui comigo. E como você estará? Se você se inscrever, ativar o sininho e acompanhar lá no Instagram, você não vai perder mais nada, tá bom? Fiquem com Deus e não esquece o joinha, se inscreva, compartilha, vamos fazer esse canal crescer rumo a 100 mil inscritos, tá bom? Fiquem com Deus! E até a próxima. Tchau, tchau!